Hi guys, bem-vindos ao nosso podcast de hoje. Isso aqui é promédio, hope, que ainda durante o podcast não aqui, nós vamos falar com diferentes pessoas e uma conversação também interessante, relacionada com vida, profissão e com também o pensamento também de nos invitados a cada vez. Me diga, isso aqui é um podcast interessante, não somente para você escutar e entender, mas também para inspirar-vos. Motivado também, ando a vivir também, cambia o pensamento, o mira não para o que se trata a vida em sua totalidade. Me mesmo disse que hoje também me tem co-host junto comigo, que é Alex. Alex, como está? Bom, como está vendo? Bom, bom. Me estou contente de te invitar para botar o co-host hoje de nosso primeiro podcast. Yes, excited seguro para o primeiro podcast de hoje. Ando para nosso primeiro podcast, me avisa que nós estamos abrindo também com um big shebang, uma entrevista. Isso é de verdade, com nosso invitado de honor, com Liesje Obispo. Liesje, contado, sim? Olá. Conta bem, Edu. Também aqui tranquilo. Vou dar na cor só, agora que é, Ife, Jess. Assim, para um rato. E assim, tem que loucura. Great. Contento que botei junto conosco, contento que botei aceitar também nossa invitação de te. Mas a mim sempre está mirado, tendo de bom, então me quer com boa história, boa vida, tá algo seguro, hobby interessante, com nosso por sim, hobby for DJ também, boa previsa que não de maneira que botar tá como persona. Mas sempre nossa visa, a gente está wakbo, na, den social media, não está wakbo trato, ou vídeo, whatever. Pero ti un ser humano, un gente muy enan, que tur día de nuevo talanta y lucha para lograr lo que logra de vida. Anto pensé, a mí también es great para ti un tipo de programa sina con nuestro papi, con gente, anto para abo también explica, anto inspira otro nan que te sienta en casa. Exacto. Mi también, obi great que me porta, bo promé, invitado de podcast, mi que pisa tur e fellow followers nan, welcome. A ver, un día más, un año further, pa bo se reconocí con mi, pa sombra, mi de que cada un día que pasa, cierto cosa nan ta cambia, entonces mi pensamiento también ta cambia. Entonces, pero ho, ish is not gonna go out. Yeah! Ando cada vez un con novo, entonces, I'm glad to be here. Sí, pero te queda update, upgrade. Update, upgrade, sí. David. Ahora, Liesje, un pregunto, ¿no? La cosa es que en la que tú viste a Wagner no conoce Liesje. Introduce un mes. ¿Quién está Liesje, eigenlijk? Hi, Liesje está un, ya, eigenlijk, icon que tú tienes que conocer. El nombre real está ainda, mino, por a mencionar, mino, que van a venir a decir ainda, porque está distinguido. Image e personal correcto. E persona personal na casa, anto é tão diferente, um diferença hopi grande e me daquele se algum gente que sa de mi vida of como está fora de Liesje, sorry, you not in COVID, na lota bisabo mesmo com os cultura na bisabo a parte para não curpa, me dá um hopi humilde e lo que bota mira bota haya, pero nota lo que está está en totalidad de Liesje Obispo. Me acabé hace 29 años de edad, me not in you, I'm single on the moment, so I'm really enjoying life. Me está viviendo dos veces de Lulanda con aquí. ¿Qué más na lo que está de mí? Ok, no, interesante. Ahora, Liesje, nos va a pedir de bo trabajo, bo profesión. Nos va a ir a pedir, hey, okay. Contanos un tique de ese. Ya, me está un stripper. Então, yeah, então basically eu aqui international, por dor com COVID a cair de opi festa no opi lugar antin, yeah, lockdown com coisa não me se guarda, por yeah, online me tá basic ainda tá explore então aí bright e yeah sensualidade na dentro tá de maneira me se tá e ainda me tá vai no caso de gente dos cumpleaños of bachelor me baila então. Ja, ik word eigenlijk erotisch. Alles wat dat te maken met erotisch, dan ja, mijn oma. Oké, en dan zien we ons bij Bekmoratu. Kom bing bij je gaan bij Bira om stripper. Pas om bra. Is dat het algo trouwens? Dat als dat je die avond mira toch basta taboe. In certo sentido. Kom bij je gaan. Misschien voor je kito, bota bota saco, te zeilen, bota keer haan, zie ik hem erbij. Si, voor je kito, bota bota baila, riba mijn mama. Zo meestal kun je stoel naar kanten, den skeiro, ku. Hair straightener, que sei, não, Deus. Mas também acaba com isso. Isso aqui deve vir louco, ou deve vir entertainer. Então, me está dizendo, é clector cosco, me está botando a ser feio. Agora, me está botando a ter jeugd detentie, dus um gevangenis de jeugd. E na não, botava a MTV, então, door de lo que me está botando a mirar, internet para mim, momento, e, ja, botando a make a choice com me que está
E loucura com a mira aí, dos basic, assim, net like na, lo que a mira of, com a seguir vai escola para minha estúdio, porque eu tava escola bom bom. Uhum. Então, já, e que isso tava bem fácil. Mas ao dado momento, eu pensa que já me falta hope aí mais para baixo. Então, que me pode fazer o aqui com o estúdio. Uhum. E que isso tava da hope, já, simple e snel gemaakt. Então, uma vaca vai ser fácil. Uhum. E uma pergunta, o que você está estudando ainda? O que você está estudando? Eu estou estudando administrativo medewerkster. Okay. Eu estou com um computador, então, porque eu não tinha medo de comunicar com gente, eu estava bom para a minha CC, e marketing, e sales via telefone. Ok, então agora, se você vai walk back agora aqui, quanto tempo você está fazendo esse trabalho aqui? 10, me cabia assim. 10? Ah, yeah. Ok, yeah. Então, me cabia 29, então você tem... Fei 19 anos ongeveer, hoe moet dat gaan zien dat ik was eigenlijk? Ja, fei 19 anos dat was dat open, dus dat was dat online, kun je dat zien dan? Kun je dan ook met zijn firma? Maar met dat in fei 18, kun je dat wat zien kan, want ja, dat was dat onder de radar. Oké. Dat was dat een hype in dat kun je wanneer je subi stage story net als haar telefoon. Sí, correcto, verdad. Om een pregunta, nou, sorry, met dit een piekje dan. Laat ons maar backplampen, Liesje 19 of 18 anos ei. Vou primeiro para ir lá com a mamãe na família na essa. Qual a reação na RBC? Eu não estava sacando, eu fui 12, 13, me sentindo loucura. Eu não pensava que eu com ele, eu me subi stage para ele, porque eu não tinha medo e coragem de mim. Minha família na turma para ir lá e ter a música. Então, é algo que eu tenho sangue para ver. Okay. Então, é o momento que minha mamãe mira para o meu vídeo online, ela encontrou-me com o que eu estava bom na minha cabeça, ou que eu estava fumando. Digo que não me estava bem, bem, para uma mamãe gana. Então eu não me mostrei, sem ela disse a mim, que eu devia esquecer, agora ela mira com... Mas, já, em que tem algo bom e não, não worry, mas, contra mim, ela começou a aceitar. Me está com a redinha, né? 5, correto? Ou que sem, não estava da saca. Me está com a redinha, mesmo também. Pero eu estava da 5, só, é. Estava da Porto de Índio, atrás de Festival Center, baile na Anan, Vast, tem City to Go. E se eu da Curi de Anan, cambia para a ideia, eu estava 5, baile a competência, sale de Anan, baile Fabulous. Depois Fabulous vai prever. Então, eu acabo de ir com 8 mil, 6 mil, 7 mil, dependendo. Surge a webs. Oh, ok, pero, pero se você quer trabalhar, você vai pedir coragem, antobalia, arriba mesa. Mas para você quitar, para você pagar diante de gente, você tem algo outro. Você exigiu outro tipo de coragem, anto. Toch não. Não? Holanda é open-minded. Ok. Viva Holanda, há pouco tempo. Então, eu vim para Holanda, saliendo fei e detenção, como... Muita coopera sua jeugd. Quando você vai dar seu mês, você vai ter uma viva regra e maneira que você vai dar em gevangenis. Então, eu estava de uma maneira curiosa de como eu também, openly, be myself, fazer o que eu quero fazer. Então, eu estou aqui, eu também quero, não tenho coragem, é verdade. Então, eu sempre penso, eu quero ser extreme, eu quero ser mais ferro do que não. Eu estou me mirando, eu tenho até grande, eu não tenho temporada, eu estava tão pior. Ok, mas eu tenho que ter to, eu tenho que ter, para mim, eu tenho que ter blusa no mapa só. Lo que me tem me dá mostrar é coragem e me dá querer. Ah, eu sei se você me diz que não sempre botar tem coragem, então botar botar seguro de bobo outerlook também, vou dizer. Sim. Pero toch vas corre, toch passa certo enhancements na along the way. Combin. Ya, passou. Ora vou começar bem merca. Of, me vista 5 anos depois, vou dar começar mira com e rounding é nanta importante. Então para cada bebo bem, não com botar tem, of pe cliente, não que da mirabo sexually attractive, but about yeah, come here, look what the mirror, kiko tanang interest na anto, ya chan chan ko tete sempre tawala tay ko skuin na ke mira extreme, so e Venezuelana na ke aro Colombiana, tabine kina na sa kong to erection di ene na so mi promi bailata tawala tay in Campo Alegre, okay, kasi but the mirror kong nanta erection na just fei na but tama neribun wow, pero na tawala tay demi ka bis sino porta fei just 8 just nyo lumita ta klaka ba, pero mita ba tawala sa ng kumpa ya gezelligheid, maar ik kon een auto in busy surgery. Ah, een pregunta random, nou. Voor example, in Amerika, wat waken, dan make it rain, kiezen. Je kost dat op je generous, dan make it rain, of dan hou tips. Or dat kost privaat, dan dat tip, dan dat make it rain, pas op, wat dat bij zoveel, dan dat je prijs, oké. En toen was dat pidie, wanneer een staattarief, en toen bij zo'n kamer, zijn naar bank, naar casino of zo, wat ding, zijn die tira. Oké. Maar zo'n naam wat een motivaar, moet je me bij mij, maar leeuw, of maar dan toe uithouding zo'n ogen, zo'n... Bom, depois eu vou bailar um cantinho full, para me sentar ali, então vai lá 30 minutos, mês para bom. Uau! Mas assim, me mira, vou make it rain, really, sigue, me dá assim, claro. Me mira com ele. E não tem mais 100, não tem mais calma. Ah, então como tá treino, eigenlijk? Eu me mira, mas é um tipo de, vamos dizer,
kenshi, kut, subi, palo, dry, dalkoprol. Una ba sinya to rekonstruir? Ina train, ito kong wak na apen. Sige? Ayudami. Pero bumi sa ting forsa de mo brasa, mando, bumi sa ting forsa, dos kung kung ba, si e tipo de kraft training. Ina tapata si ejercicio eto. Kung mita pata wak e kosa, ento, e momento, ino bisa, or mi tiyo, adrenalina din fiesta, e tapata bay. Or mi train na kas, e no tapata bay. Ento, mitas nime na mimpa wanta, mi kurpo, dos, ma, kung give up, e training, ma, this way, wak, kikota e, a little secrets nang po uso po kuero bira strong of kung sa koy no mas no flex kung sa koy but buko pa kuero tas no buko pa kuero ta mas clay ah clay mo a buko pa kaya pegane pipa pero batay abo kung certo talc powder kung certo salve nang ko tas buko pa seco inano kung batay kaya pegane pipa dus makumisama na bay inkamimente mas de koy anto ora me fiesta me dai prepara a cava, mi tu un te fede in auto per me come sale, ma se mi dice, ehi, mi te subi pipa, mi te baile, dipende qua luga mi llega. Ok, ando lì che vai robes, oit? Nunca in. Nunca, de, afklopen, ja. Afklopen. Awo, como te dil bambisa che nanku, trobe non sa, como gente mujer, anto si pota, si tipo di profession assine, gente te mirabo, gente mirabo de un certo manera, certo forma nan, pero toch na certo sentido, bo mester, exigi un grado di respect si di gente. Anto tin boya buta hanya bu forral ku hen no sien de hombre nan anto no baba pe mal di de hombre pero hen de hombre nan ti ora ta purba pa sobra nan amirabo sina o fa sombra nan saco buta si cierto cos como ta atende que sei ma shadia ma in academica bes ora mi sale mi casco e lisha but on list of yet yeah ando bueno ta sale casco mo e persona vil di mi ta sale como lisha okay. Como ande Deus, já de minha cabeça, é momento de comida para dentro, espelho para direita, para mim começar, e me dá maneira, não, a mim, vou ver se coisa, porque era muito simples, não, ai, tá estreia para botar, vou ver se coisa, Deus, me dá maneira, você sabe, build up a fantasy, posso ter seita e ajudar-me, come e bebe, e seita e sem, ando cara para me sair, me sabe como está a ilustopia, me sabe como está a minha curva, está a donar-me sem, Deus, me dá maneira, preparar mental para me sair, enfrentar e confrontar, tudo, e gente, homem, não, posso ter seita e Jenner, como está a maneira, eigenlijk botar, botar, focus, mas antes de dizer, sim. Pero como te atende ku nan ta falta bu respect? No. A mí no te siente que te falta mente respect. Mm-hmm. Con ta lack on ¿cómo está? Capacidad de nos yugo santiano, ¿no? Así. Mm-hmm. Pues sombra nan tiene manera de acercarme un eco no está correcto, mm-hmm. pero el guy soft tampoco no está atraído, mi Dios. Yeah. Para mí ya, para mí está con, está con being home, entonces ya, enjoy it. Pero bueno, está parvo, ¿sabes? No me dicen, hey, para el bobo, culpa. No, son mis chicumi de escena. Ahora me cabe bailar en la fiesta, como no me cabe bailar, que te me paña, no te me arranca, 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 pero arriba acá, yo me no, ay, a mí, ainda. Pero ainda falta mi respeto, el sistema, ¿eh? Okay. Mi atende nante ama tu maneira tu sistema e ama tu coisa e mundo que não pode amar, pero nada, mané, puta, of sí, sí, whatever. Sí. Entende com ainda. Tu naquele dia me comecei a atender com ele, mas eu comecei a pensar, mané, ei, mas aqui também não roubês. Pero não tava nem assim, ele passou tudo que é toch, is, é touch, é araque, é contacto, não, tudo que, mané, get to know me, anto. Ya, mané, me tava, dorco diariamente, me tava em minha atenção de tour tipo de Enio Humber, até que era com 90% de Yucarson, não tava mirando como o seu objeto. Sim, sim, sim. Então, esse bobo é incustumbrado com neta. Along the way, vou te acostumar. Incustumbrado com ele virar algo normal, é orico, engelic, então, whatever, sabe, com um sique vai, cana, off, vou te avisar que não, me tava para, dorco também trabalho, lagame a se leave, lagame... Não, me tava se leave, me tava, mané, o aqui que eu tava com o menino, então, em que situação é que ele tava se chamando-me? A Olixo, natural, me tava cá de estrada. Babi sa awori berat ku bunu gusa gai swag. Describe a perfect guy pabo. Si pula tra un guy perfecto kung alo siya right of kung elo ta. Preto mi sa ta kung hopi preto. How dark how better. And mi sa ti masha muscle pero mi sa tiki mas alto ku mi mes. Anto lately mi tama ne hopi into rasta lasto. Ay, May. ¿Tu barba o barba? Barba me siento zoizo. Sí. Voy a cachón, tengo que dormir de uki. Oh, my God. Alguna otra pregunta, mi señora, también va a avisar que no tengo ainda. Tiene un momento que voy a avisar que edad que voy a avisar. Por tanto, para mí, 35, lo que voy a avisar, it comes when it comes. No, 35. 35? 35, net. Me avisa que edad es menos que llegue cinta na barica of sinting a you. Pero dor ku misaku mi abiba como el estopiak mi abiba como el letter P anto mi acepte asina mi saca ko mi diario ta ko mi tin ku bebiba ku e feedback e comentario nan di hindi mi ke toch un persona ku si eta basic ta tira liba mi of ke saku e ke
forma un biba come esa que me se casa con mi prome me traen yo y no te traen yo prome mi casa pues ya me sa que no me puto más en caba para aquí como me traen yo o que me sienta guarda y vamos a bailar a mí a también como yo no más está maravo prome Aulicio un pregunto algo escribe todo comenzó ahora que un niño así muy contento vos tiene un niño que estaba con right now I got a lot. Mi telefone está muito contente, actually. Mas a cada vez que eu zoa, eu me saco, eita, um hindi, ou um hindi novo, ou whatever it is. And depois, qualquer mensagem que eu vou estar muito contente, ou você que não diga, não, não, qualquer mensagem, se está on the work term, sim. Desculpe, eu vou estar me sentindo com o voo, ou se ele pagando me, ok, it's good. Passo o papiano trovo di e parte di un frey of tamina sa kiko di liscia questo si con ah mi mamma recentemente un mucho amo un young man ma ne young and entava da preto no però ando edita proprio frey che la un drabu con ying con da tinta chi ha passato con no o aqui mi te single no sa dor di video e oak ma am bei walk back and to botanya commentare non toch opbouwend and to di famiglia non così da care e mira in realtà and to in teori e lo che so che ne mira posso mettere da un edit video ne che si e page nang dus porasi nan best di butte maniere ta di totalità con ma comisa e life vado comprendere che to un caring person ku saku ti hene ta vai sta bomui den su personal lifestyle and to e persone ore notava da strong sufficiente pa difendimi come un hombre and ya capena na botin ja min punt pa min relatie want een maas koren maar als je elke maas je in bezig je waak ik wat je deed want ook je per se waak negatief is maar een en ook dat binkel je wat negatief ook dan nota bon kunnen ele man ela que cos afectem te ela afectem de que mental também você vai ter um mental facility na Holanda na lang wow dessa coisa a dale base do que vergüenza of e comentário na e ofenta tua estima bom. You really think so? Sim, é importante a gente estimar. É sexo, leva a gusta. Não com espaço importante. Mas quanto tempo você andava de junto? 9 luna, net. Ah, 9 luna. Da 2 dias, mas está falta, nós lá de 9 luna. Oh, ok. Mas eu estava trabalhando bom, sim. A mim, vivendo sem worry com ele. Sem worry com sua... que é tão importante você não estava mencionando. Você não estava algo que eu tinha que fazer com ele. Eu estava vivendo sempre em minha vida. Então eu estava ajudando-me de... trecer-me de lá, de... Dei mi ya sexual needs pa mi tava da suficiente mi tava da wax so gebreken an anto dor di idea e ma ve comsa focus mi riva so gebreken an okay o pa bi se kinando era ta facil pa elisha ha ya un hende hamber ku da stimele di verdad ku in nota pa e parti sexual e so ma enga di mica bi escapa ku nyu amor ku acerca mi te di mese 35 ku mi laga e biba ku mi biba no ora ki no porti mi pa serio. Deus, me tá pegurado, pero um problema só que eu vou botar minha mané, começar a lá atrás e trajetória, já, meu coração, é aquilo que seria, então, diz biba, pá, é o momento que me tá passando bom. Então, eu me tava buscando em sexo, sabe? Me tá ligado, esse sexo era um rol para mim, que eu vou ir ao volto, senão me tá seguindo esse meu biba, mas tá tranquilo. A Olixa, nós temos, logo depois, basta falar essa baba, que também tá gostava, que sei, não? Macho bem, preto aqui, que torna, como é que tá assim? Papi cubo, você como tá se chega na como freia aí chega na abo, como é que tá bem? Você pode ser menina, se não unreachable, de banda, você que me quer bem? Como é que tá bem? Minha nota unreachable, você pode book me ando de na lang, já que da papi ami of skivicos, você é mal? O pedi na vai sim na ando. É muito sensacional. Começar com booking, like you paid for my attention. Yes. Então é um negócio que se dá para outro, como dá para sentir minha sina baixi. Eu tenho um momento, depois de tanto anos, eu comecei a sentir e needs de ter um hende. Você com um hende tem o filho que está baixinho. Então, eu também tenho um momento que eu também get back to myself, quando eu penso de como eu não estou sentindo completo. Quando eu também penso que, ai, portanto, uma pessoa me está de minha banda, caminha por, e que eu não estou aqui, o que é importante. Então, toch me também, ok, mas não é quem que está, eu aqui me também, chill com o hende, fast. Então, logo, eu trabalho atrás. Sei, tá bom, tá tudo como tá bem sério com ele. Ok. Então, sei, vou dizer que não é power, aqui vou dizer que não se promete como 35, nenhum rende, mas não tá bem larga, que tá o forte para o trabalho que vou dar, sim. Não tá querendo, não entra na nota de... posição, a favor. Posição, para si, para saber que dor com lo que não me queda passa, de... Tá bom, tá me cambia, minha importância, né? Então, me devia saber que uma bíblia, eu vou para... Já, por mim, 5 anos, eu vou pedir lo que ele já pensa de mim.
Antes que afecta a mí una manera u otra, mi relación por mí no va ahí. Entonces, otros cinco años, viva mucho arriba, van a walk con Leo mi pollega, van a extender y grenzen de mi mes. Entonces, walk me go up extreme, el último año aquí. Entonces, me saco de manera como estaba yendo aquí, si me sigue mi invita, aquí voy a mi puerta, claro. Entonces, de vez que ok, van mi papá mi 5 años no te ahora papá pedí aquí un año está claro aquí como que me han que mi casa está claro mi trabajo settled entonces van a creer que ni con mi negocio ok negocio botín sí no me te voy a abrir un strip club slash tanto visto no papi bo no bo idea nada sí sí pero me te voy a dar todo algún cosa para si un año para copiar tanto visto ok Liesje me quiero abrir un sex club slash sex shop delante. Okay. Na corsa aquí na. Oh, great. Okay. Sí, okay. Bedoeling. Oh, interesante, interesante, seguro, seguro. Lo que cu. Okay, sorry, sí. Liesje, me te pregunto, no? La que nos pisa cu si bota un strip para ahora aquí. Kiko otro si lo bota picture o me está. Por ejemplo, me lo bota en your first call, un lawyer of te algo bota pisa cu aparte para pisa o estudia para administrarse. Es cosa que engle que me te quiera ta si me bota un strip. Si me bota un strip, lo me te bota ta work un stewardess. Okay. Mas eu disse, eu estava em gol de energia. Então, eu tenho comissão na administração na Holanda, que eu estava assim, quando eu me coi, eu disse, tapa não. Mas como eu estava na minha administração, eu disse, como eu me posso ir Bali, front office, ou um sales via telefone, eu estava na riba e carreira para Bali. Então, já. Vida a trover. Vida a trover, tem esse outro coisa em caminho, papo. Então, já, meu interesse na abre, então... Para o que é bom, me dá muita para o ar, me disse que é bom por ver que eu estou em célula, então não dá para o baile. Então me dá para o baile, que é muito nova, tem uma atividade, um grupo nada bem junto. Me dá para também outshine, muito nova, também não é qualquer mês para mim. Então, uma mira, como eu tenho um pen vrintes, dois, três, e bem afdeling, muito homem, então me diz. E vou espelhar tudo, tudo de novo para cá, mas eu comecei a dizer que eu não, se, é, leider e mentor com muita tinta também estava daí no ombro então estava manipulando também dos cada um costa estava vindo maneira com um challenge então me senti mesmo não contente me cabia assim malo então me disse não e com ele me tinha curso agora se boa que agora que deu e trabalho está fazendo aqui bota bisa com bota satisfeito para que parte e trobe de is bota gana bom com né ando e trabalho bota se dos bo input ando com o que bota saca por dia como bota mira me input não tá nada ou me de manhã um cofre com 30, 40 lingerie de dia ando durante essa promoção para lugar onde lingerie também me tá em hope grátis dos me não tá bem tá gastando na panha ando ora na book bota e panha bota bisa então já gasolina 10 florins 10 euro para boiega ando a boiega bota 300 dos tá 350 bem arriba. Eu me dequei de 20 minutos, 350, estou indo lá que estou contente. A parte de Bali, você está fazendo algo outro também, ou você tem na Bali etiqueta? Não, eu estou fazendo erotic massage, happy ending com mão. Oh, ok. Então, se é pessoa da preta, mas nem me vista, com, tipo, mira, é pessoa com me queima de lante, me, esta halte momento aí. É para mais leu. Maybe why not, yeah. Ok, ok. Package completo. Okay. Obi chance. Shona, ja, você está taking notes. É certo, verdade. Não, a boa história, seguro, é interessante. Eu sei, Bobo, que não tenho nenhum regret de escolher para fazer o que você está fazendo. Não, at all. At all. Nem com a família, nada. Nada. Não, porque também foi o que me senti. Agora, meu papai também, de parte internacional. Agora, meu papai de internacional, que com internacional? De Europa ou só, ou Holanda, como é que está? Europa, América, África. Não vai hopi caminho, não vai até Tóquio. Just mais se hopi. Just nanta book, vou bisar vou bin Tóquio com ele. Nanta book, me com nanta, a minha filha online paga 50% de lanta e ticket com e hotel tá befestigt. E da mirei o meu número. Anto, já ora vou trek nanta eu com meu bel, ponto da mirei o e tu custa echt geregeld. Anto e fly out price nanta outro. Então mirei na mãe, da 50% vou saco e na minha pack para me buy. Então, é sério. E enviar me também com um handy. Se é uma amistade ou algo, mas certo show não, já você acaba de quinta boca, você vai sim, você vai com o Wendy. Oh, ok, ok, ok. Você vai com o Simão, 4 dias, 7 dias. Mas com não está ganhando? Online, via mim. Ah, você tem uma mess page ou com o está? Com minha social media, Instagram, Facebook, social media não está boa. Ok, então ele tem acaso que você tem um manager ou algo assim, né? Sim, eu tenho um manager, então certo número não, of quando eu não tenho seguro de dia, me manda pé. Mas o manager me tem problema, eu estava lá que barrer me social accounts não. Eu tenho problema que eu tenho com outra amiga de nós, ela take everything down.
Dus kan me mijn wachtwoord naar de lead, zeg toch? Als ik ja, maar perder hoop je. Maar perder hoop je die followers. Followers naar de cliënt. Oké, oké. En dan kom maar recuperaar voor deze. En gewoon zie je boete portret of ja, boeske manieren die kinderen de media. Wat dan je in een back zie. Maar ja, hoop je back die Caribbean, koe, ja, Londen, Engeland en rondom. Oh, we komen te gaan aan de koe, Corsota eigenlijk. Is acceptabel, Liesje. We hebben trouwens nog steeds ons juna die tera. We hebben maar eens gekozen dat er algun tiki otro. Ik hoop dat er een tiki tabu aan in de Corso, een tiki controversial. Maar hoe moet je de acceptatie die Corso pakken met Liesje? Portaal wat ik denk dat we niet accepteren, maar bij nu moet ik een tour fiesta die kast, tour onderhandje, tour idee of tour specie die in je ander, maar niet kost gewoon asina. Dan moet je dan pensen, ik hoorde even mijn nummer. Ik heb geen woordje palabra. Maar ik heb een samenwerking. Ik explique palabra. Dus ook ik erin zag, ja, mijn nummer en mijn nummer te luid. Voor een antje, die ik was naïef. Als ik geen mooi, geen grande, over datum, dus. Ik ben 70 jaar, maar ik heb mijn bijna bij mijn opa. Maar ik heb een dispo kwamen. Ik heb een sobrino. Ik heb een jong. Dus ik heb een smoes of een reden voor boek me. De laatste 4-5 jaar, met een hoop attention toch, want ik heb gezegd dat ik aan mijn oké. Ik heb een beetje een andere papa, of ik heb bij op je foto, of ik heb bij Zuid-Afrika of Europa, of ik heb bij je lugar, die manier een koos kwam te bieden, een marakor zou mijn lugar portien, een koos aki, of wat zeg ik even? Een strip club. Strip club zo? Si. Okay. Ik heb de twee andere lugaren en de hobby. Ha, ik heb een campus trainer dat ik kon zien. Ik heb een campus trainer. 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 Ik heb een video poco tempo ik heb een campus trainer. Ik heb Un ende la supporta bati. Che mai robe sei? Sì. Che passa? Persona, e vogliamo menzionare, Hopi, in questo punto, ha messo un corso, e Hopi, interview. Da quando ho cominciato con Mongoni, Anto, vuol dire anche che in Italia è importante di aver messo un business con me, però. Ti chiama on the low, vuoi sapere? Ti scondi, perché? Se mi impegna in high class, of. Sì, ma comandè. Of neat, ma comandè. Anto, ende, e mi da chiedere cada vez che su cosa non vai atrás, of ora e. Sinti malo of not hanging attention of in a cabi cabo kuni at a busca was to be back via di bimbuska army via media. Dat is zo'n assunto. Laat zitten wat ik ben away. Ik ben away met je op je kant. Maar bij jou kan ik praten met de hand toch dat kan zijn op je. Maar wat is dit bij zo'n kast? Maar echt bij zo'n kast? Maar zo kan ik samen noemen. Maar dat wat ik denk, hey, you never sleep. Like, waar je van je bieden? Waar bouw? Wat ik moet pissen? Ik zei, wat ik me bijna. Want de papa kon dit spoedje essay? Sorry? De papa kon dit spoedje essay? Hij belde via telefoon. Maar wie zei, ik was heel personeel. Hij was heel, ik was in algemeen. Toen ik naartoe met mijn ami. En toen heb ik een beetje gezegd dat ik niet aan mij en ook een beetje aan blokkeer en de lied en dan heb ik bij mij aan mij, zodat ik mensen mijn nummer in zijn live. En toen heb ik dat negeren en toen reactioneer ik naar een papje en koos in mijn live. En zeg ik meen ik dat ik een probleem met mij, want ik heb een persoonlijke oorlog met mijn fans. En toen, ja, waarom bij Wake, dan kan je zo'n zwegra, zo kan je naar mijn zaken te kiezen. En dat deed, dus bij een vrij DJ, een bing. Mijn papa kwam me, explicaam ik hoe, kan je nou bij pijn en hangen, dat bij bijna zeker met mijn kaas. Mijn oké, lag al bijna best een probleem, was met de pijn in mijn kaas, kultuur is een, dus dat wat ik had, als ik een papiemento die mijn persoon, ik wil comprende, of ik zat hier kapas, ik ga ik met dat ding, maar dat is niet intimidatie, en dat doen we zo bij informatie, en toen met dat zei ik dat wat aan de kaas. Maar dan mijn bijna, mijn cinturato, verstaan, maar dat was de kaas. En toen hoorde ik me erin, die hebben de poorten, maar kori bij. Bij de porte kaas, iedereen te bedenken. Uh-huh. En dan heb je porta. En toen een persoon na een mes, ik weet het niet, na een mes, en mandaat mij bericht voor de hele police. Bij vind je nou? Ah, wat is het bij je? Wat is het bij je? Ik ga brengen, zeker. Wat ga brengen voor je? Dat ding aan het dalen, kabel. Dus, dat moment, ik heb het bij mij. Ja,
Ik heb gezien dat ik de kaba had. Toen ik wist dat het taser in dus ik verwacht dat ik het niet maar ik heb het niet. Maar ik heb het niet. Oké. Maar ik heb ook gezien dat ik het passen in de kust. Maar toen ik denk, ik heb het nog groot. En toen ik het door de kopie heb, ik heb het commentaar. Ik heb het niet in de kust. Built op een manier om te dealen met de situatie. Want voor mij is het gewoon een situatie. En toen denk ik dat ik het niet heb. Mas assim me vai weird word a busca quase algo que também queda mas grande não tem queda do nele e coisas que ando me deve querer do nele atenção me deve querer que de mim de caminho não tem nada importante para mim de minha vida para sentir dar-me com nada me tem querer sair de mim ou conseguir te enviar a verdade exatamente te enviar a gente a busca e aí se digo anto a verdade me ou conseguir para assim be the better person the bigger person anto ignorar a verdade anto não do nele sugana vou compreender outra pergunta se papo não a parte de bailamento você tem mais hobbies ou outra coisa que você gosta assim por estar conosco não sabe se interessa booking Wak pelikula. Que tipo de pelikula? Que tipo de bookie? Ya, bookie nang mi gusta wak mana dokumenter. Okay. Anto, riba pelikula mi ta wak kopi action ku, ya, waar gebeurde situasyon nang door ko mi mis, mi jeugd, hopi, hopi harm, tu hopi dolok, hopi stress, pero toch ma dunia luga. Anto, karabi mi ta mana wak kung eutari nang ta deal ku nang pasado. Sí. Yes, dokumenter ta algo pa mi, anto ku action dispo mi wak. Sanger tiramento loucura. Correto. Aqui da minha mente foi o que me tá vendo, Juni. Me tá ganhando seguro que great conosco para papia cubo, passou aqui na atrobe, bota menciona, atrobe, bota bota tem um juventud, que tava tem certa coisa na capaça, quando tava tem nada mais mio, anto tá tem vida, bota escorre, atrobe, para vai um mal caminho, para bota escorre, atrobe, para seguir toch, vai de lante, na boa maneira, anto importante, atrobe, que bota tem um self-vertrauen, bota tem um... Mi te quiero obi de mi mes. Sí, quiero de mi mes. Es importante. A pesar de turcos, ¿no? Mm. Ando pensé, te creí, mi te quiero por papi también, cuando se gente está escuchando, y guaca, ahora aquí, para inspirar, para nos gente, mujer, en el sentido de no laga ni un gente bisabo otro, no laga ni un gente bisabo como no tiene valor. Ando como me se quiere de mi mes. A mí cada vez que me dio una situación que la cansa a mí, mita am wak mi meden spill off mi da ku mi telefon tra un selfie anto mi te bisa mi mesku dios su ta mas grande ku su corona anto or mi kada bisa koi et ayudami paso mi te kada pensiori ku mi ta meta un yu dios ni mas ke kon negativo e kosnanta anto si mi no let go kamena mi por let go ka badi ko nan ko pasa mi ken lo tala ge lo aspami anto lo mi dun kada bi baku resti mi vida senti mi mes culpable kamena mi ta ho un ser humano anto ku mande dios E assim não me quero, diz que um ainda está sentindo mal, não pode pensar, eu tenho que dizer que um mês, então busca um zen de Bible, ou algo que está lá que sentir ele tranquilo, para o seu coração, porque não tem que paz, viva com um mês, e pensa um mês. Então, overall, a minha igreja, eu vou também mencionar essa aqui, mas eu me imaginava, eu vou ver para o trabalho que eu vou estar assim, eu vou ver que eu vou estar assim, e a situação de enviar por sair fora de mim, com gente que judge, juzgar, para certa coisa, não... Of in pala pape palabra nandi epei ko buta bisa eo pibia ko kisa sa trobe como ser humano buta meta sinti ti ora ku e cosa ntane a chepa so minta sina mi tun hende mi ta bai bo sa mi tin bon corazón na nota wa tur otro parte nan ei mane ame conoce bu mi ta ya un macha great persona mes des bo sa bo tin un vibration toch contagioso ku bu kuenta ya gana di acercavo bo sa de si mi ta ya hopi great pa sobre bo tin Algo to hobby real kubo kumita admira hobby. De kere say to made door the events nang. Hindi nang ko to follow anto ko. Ding e 10 mensahe nang kubo po pa dia. 8 din nang tatok. Hindi nang ko kita kubo. Kuke mirabo. Kuda dunabo nang kos nang ko napasa din. Dos nang pasado. Pida din ang bida. Kuta yudabo penso niya. Ito kumita sino algo po. Anto toh tayo na mi po inspira. Tayo na mi po yuda. Anto, e bereik na yung bita amin niya, hawin mes teran. E dos, of is un negativo, e nota kansando mi, anto, ultimamente, mi no ting, niyong mensaje negativo, e nako tatilintando, kung tapensa, hey, e nako tabista buscando mi, pa, mene kibra, of so, snap, ya? Ni no tiyan sa, ilaso tempo, anto, te kere, ta Dios, tiyudando mi, pa, so, pa, kumusta, kere, hopi, wake, hopi, mas tanto din, e Dios, kung amita sirvi, kwalta, e Dios, iturhende, anto, mita bibando, e direksyon, anto, Mi no te forbait, no ene nada, pues también me saqué isco en mi pat de vida. Mi dejó un viva con mi mes, viva con paz con mi mes, entonces que te pienso que te acepta a mí.
Se me se di yo le laga algo, paso quita mi fe di camino. Exactamente, aceite se lo chingo. Mi te echt vibando así, entonces sabiendo que mi familia no te support me y echt no te viva con mi, y baila mi cosa, no te repose, no te baila con mi. O sea, con mi papá, con mi familia, mi mamá, la manera con mi amiga, no. Como en esta manera, cuando estaba con mi overdirección, mi pajario, con cuenta, no. Si me pasa, por favor, una noche extraña con un cliente de un cama, o sea, me pide cuenta mi mamá mejor. Como que costa negativo, que costa bom, me pide cuenta mi mamá mejor. Sabía, entonces, me que dor con mi pide cuenta mi mamá, entonces mi papá pide maneta, sin vergüenza, sin nada, mi nota importante, que coge en la foto. Otro viene para foto, pensa, exactamente, es seguro, seguro. No, Liesje, nos tengo. Sera, lamentablemente también. Nos programa de podcast para ahora también. Llamando, pues, danke ti a aceptar también nos invitación y bien sinta conversar con nosotros, entonces la ganó a través de 30 de. Vida personal, di quale trovi tua hobby interessante, sicuro, sicuro, vi sei tamme, non sei la capo, vieni cerca nos, hobby great, danke, danke di corazon, e tu non sei desiabo tour, per tour classi di exito tamme. Danke per accettarmi, per venire con me, e come puoi arrivare, a sinne che disti, sì, podcast, mi sentimi proprio un po' awkward, ora mandarinta, però, ya, mi sentimi comfortable sufficiente, e mi chiede se avevo tamme, hobby exito, devo scogliere di vita ora qui, e... Queremi, bueno, por allá no fui más negativo de lo que amaya de mi vida. O acá me como un forbeal, pues, ma. Y por allá más negatividad que positividad, ando todo, mi taíne, mi taíne, 10 años después. Ando bo por Harry y smile robo cara, mani, nada no pasa. Great, master, ¿verdad? Alex, danke también, estaba de te junto con nos. Seguro, me te cuento de estar aquí en un cubo, como co-host, tipo, por mi podcast. Yes, no sé qué, también los followers, nan, una feliz, feliz día verder. Y chao, nos vemos otro día. Atrobe. Chao. Bendición. Chavitos.